Olá, boa tarde. Eu sou Carla Chiomento, contadora, estou vice-presidente financeira do Ascom. Sejam todos muito bem-vindos à nossa palestra com o tema Gestão Eficiente do FAP, fator acidentário de prevenção, realizada pelo Sescom, com o patrocínio da Unicred e o apoio do CRC e Fiesp. Hoje estamos aqui com um pessoal de peso. Estamos com o doutor Silvio de Barros, que é o nosso adjunto diretor do Departamento de Desenvolvimento Interestadual da Fiesp. Estamos aqui com a nossa professora mestra, Danimene Fernandes, que vai passar informações valiosas para nós sobre o FAP. E para contribuir conosco, estamos com o Felipe. Olá, Felipe. José da Silva Júnior, que é contador, especialista em controladoria e conselheiro do CRC. Então, eu gostaria de, antes de dar início à nossa palestra, dar um recado importante para vocês. Nós temos a finalidade no Sescom de fomentar a responsabilidade social. Para tanto, a gente se envolve no meio solidário e adotou nas palestras um QR Code para a gente contribuir com esse estágio que estamos vivendo aqui no nosso país de vulnerabilidade. Então, a gente contribui com diversas entidades que são cadastradas no Sescom. Visando auxiliar na questão de alimentação, higiene, limpeza. Então, se vocês puderem contribuir aqui com o QR Code na tela, faz diferença e essas famílias se alavancam e seguem o caminho de uma maneira melhor. Com pequenas e constantes ações, conseguimos mudar o mundo. Agradecemos as pessoas que estão nos assistindo e não esqueçam de se inscrever no canal do Sescom e ativar o sininho. Eu quero complementar para vocês que a nossa professora Dina, ela é mestra em ergonomista e especialista em FAP. Então, por favor, professora. Boa tarde, Carla. Boa tarde, Felipe. Boa tarde a todos. Eu estou aqui com o Dr. Silvio de Barros. O Dr. Silvio vai iniciar falando um pouquinho sobre o tema, que é muito importante. Ah, ótimo. Boa tarde para todos vocês. Em nome do Paulo Schroeder, agradeço a presença de todos. O Paulo está conseguindo nos ver, mas não consegue nos comunicar. Mas ele acha que ele está com o som de tudo que vai acontecer. Bom, deixa eu só fazer um resuminho do que eu entendo como FAP. Eu fui RH da Fiesp durante vários anos. E falava em FAP, o cara falava: peraí, você está falando outra língua, não é o que nós conhecemos. Na própria Fiesp isso acontecia. Aí nós começamos a estudar o FAP da Fiesp. E até hoje estamos estudando o RAT, porque existe toda vamos dizer, uma descrição, como se fosse uma descrição de cargo, precisa uma descrição da empresa que se adeque ao CNPJ, ao CNAE. Tá? Então, o que que acontece? Eu, até algum tempinho atrás, eu entendia que os donos de empresas, os diretores, os CEOs, que normalmente estão numa reunião aqui da Fiesp, que acontece da diretoria, e outro dia eu testei isso, sabiam o seu FAP, sabiam o seu RAT, sabiam a sua posição, e por incrível que pareça, eles não sabem. A maioria não sabe, mas é outro negócio. O CEO, ele tem um monte de coisa para cuidar. E aí eu vou um pouquinho criticar um pouco os contadores e os advogados. Porque, na verdade, a falta de conhecimento do FAP nas empresas não pode ser do CEO ou não pode ser do dono. Tem que ser alguém que seja responsável, ou contador, ou o advogado jurídico que tem. Então,
nessa parte me assusta, porque pouca gente conhece o FAP e o RAT. Tá? Inclusive, eu estava conversando com a Dina, essa tabela do RAT começou em 2009. E, na verdade, ela foi construída de uma forma, vamos dizer, financeira. Quem podia pagar mais passou para o RAT 3, ou tinha dinheiro e não atrasava. Quem não podia pagar e que atrasava um pouco foi para o RAT 1 e 2. Para vocês terem uma ideia, a Federação das Indústrias do Estado de São Paulo, ela tem o mesmo risco que a Vale do Rio Doce e todas as minerações e fábrica de pólvora que existe. Então, nós temos o mesmo risco. Ou seja, nós não vamos explodir nada, mas vamos ter problemas, porque o nosso RAT é número 3. O RAT, para quem não sabe, vai 1, 2 ou 3. E isso está enquadrado numa tabela. Quando eu digo que é a responsabilidade dos advogados, dos contadores, é que, na verdade, esse problema começa na criação do objetivo da empresa. Ou seja, o advogado faz a empresa e dá lá uma descrição do que a empresa vai fazer. Mas ele, acho que a maioria não sabe, ou se sabe, não usa, não analisa o que vai acontecer com o KINAI daquela empresa, aquele objeto social. Então, é uma coisa complicada. Então, hoje é uma coisa que você tem que prestar atenção, tem que analisar. A Dina, ela vai explicar, mas você tem que entrar num RAT que tem muitas empresas, não poucas empresas. Então, essas coisas todas, eu acho que é função do advogado e do contador. Então, eu não quero criticar ninguém, mas essa é a opinião que eu tenho, porque as empresas desconhecem isso. Eu sou muito sincero, quando eu fui para o RH da Fiesp, nós não tínhamos conhecimento disso. E não é que, Fiesp. Não tinha conhecimento dele. Que é um fator multiplicador na folha que onera muito o seu custo. Ou seja, ela vai de 1,5 a 6. Ou seja, se tiver o RAT 3 e o FAP 2, você vai pagar 6% sobre a folha mensalmente durante o período de 12 meses. E eu também não sabia que você pode alterar o seu RAT depois de estar vivo. Ou seja, você está na empresa, você está fazendo, e você pode alterar esse RAT legalmente, lógico, tentando enquadrar a empresa, o objeto social, ou alguma coisa tirada do objeto social, para que ela possa ser enquadrada num RAT 1 ou 2. Que isso é fundamental para você começar. A Fiesp está fazendo um estudo que vai apresentar ao presidente do INSS sobre a tabela do RAT, do FAP e do RAT, que foi criada em 2009. Então, o fator risco não foi levado em conta, e sim o fator reais, a remuneração que vai ser paga, que o INSS precisa desse dinheiro para sobreviver. Então, na verdade, é uma conta de chegada que fizeram. Mas, de qualquer jeito, a gente tem algumas defesas. Primeiro, o problema do RAT, que a gente pode se enquadrar melhor, e o problema do FAP. O problema do FAP, o governo não tem nada a ver, o problema é todo nosso. Ou seja, é um problema de segurança, saúde e trabalho, é um problema de você ter acompanhamento do que acontece dentro da empresa. Então, 5 pessoas ficam gripadas num departamento qual e tem um comunicado de afastamento, isso tem que ser levado em conta. E, para isso, a Fiesp tem uma plataforma que nós estamos criando, está finalizada, onde já temos hoje 5 mil vidas? 5 mil vidas, onde qualquer ligação do INSS em relação aos funcionários daquela empresa, nós pegamos isso diariamente e semanalmente mandamos e entramos em contato com as empresas para ver o que pode ser feito. Então, eu acho que é um assunto que precisa ser um pouco mais discutido, é fundamental no custo, mas pouca gente conhece e talvez a culpa seja toda nossa, de mais ninguém, tá? Então, eu acho que está na hora da gente
propagar isto, dar essa importância. Eu não sei qual é o conhecimento, o nível de conhecimento dos contadores sobre esse assunto, mas acho que deve ser feita pelo menos uma palestra esclarecedora do que é isso, da importância deles como homens de confiança das empresas que fazem a sua contabilidade, que respondem para a Receita Federal e que também têm que responder sobre isso para os donos da empresa. Porque senão nós ficamos num joguinho quem faz menos. Tá? Ah, não vou me meter no FAP porque não sei o quê, porque é difícil, é complicado, como é que faz? Aí eu estou no RAT. Isso é uma coisa que precisa ser mais bem esclarecida, aprofundada, que as empresas estudem isso com o seu departamento jurídico, com o seu contador, para que realmente pague aquilo que é devido, não aquilo que o governo precisa arrecadar. Então, eu acho que é fundamental essa parte inicial, tá? Porque isso vai onerar a empresa muito. Então, nós estamos falando de 0,5 a 6. Aliás, de 1,5 a 6. Porque 0,5 é sempre o FAP de 0,5 todo mundo tem. Então, se você tem um RAT de 1, você vai pagar 0,5. E se você tem um RAT de 3, vezes 0,5, vai pagar 1,5. E o máximo, o RAT é o 2 vezes 3, que são 6. Então, vocês imaginam que 6% sobre uma folha de pagamento mensalmente, por menor ou maior que seja a empresa, onera. E é uma coisa que pode ser diminuída desde que se dê a importância devida ao assunto dentro das empresas. Então, eu queria fazer essa introdução porque eu acho que é fundamental que as pessoas ou se desconhecem, tentem conhecer, ou dar valor a isso, porque é um custo alto e é um custo que você pode abaixar na sua empresa sem precisar consultar governo, sem precisar consultar ninguém. É um assunto seu. Então, você pode otimizar esse assunto. Nós já tivemos empresas aqui que estavam classificadas no QNAE errado. Tá? Então, é muito problema de conceito de advogado e de contador. E, às vezes, o empresário tem conhecimento de alguma coisa e pode discutir. Mas isso é raro. A gente tem feito essa pergunta aqui na plenária, ou com o CEO, os diretores. Poucos conhecem o FAP e o RAT da sua empresa. Então, eu acho que é uma responsabilidade, talvez seja um grande mérito dos contadores aprofundarem isso e levarem ao conhecimento das empresas, de tal forma que, de repente, você tem uma redução significativa do seu custo. E isso pode ser para a empresa de fundamental importância, ainda mais na zona, nas épocas de mau mercado, ou nas épocas que nós estamos atravessando. Então, eu acho que queria fazer essa introdução. A Dina vai fazer a parte técnica, eu vou estar aqui ao lado dela, e de vez em quando posso até dar um picapezinho no negócio. Vamos lá, Dina. Obrigado. Bom, professor, eu vou pedir só um minutinho para a gente saudar o Dr. Paulo Henrique Schuelle, né? Que é o diretor titular do Departamento de Desenvolvimento Interestadual da Fiesp, que está conosco neste momento. Boa tarde, doutor Paulo. Carla, eu acho que ele está sem som para transmitir. Não, eu consegui. Se vocês estiverem me ouvindo agora... Maravilha, maravilha. Lado, agora sim. Bem-vindo, muito obrigado. Obrigado a vocês, eu agradeço. O Silvio é adjunto do departamento, é meu companheiro há muitos anos. E a única ressalva que eu faço é da importância que a gente dá sempre a essa parceria com vocês, com o SESCOM, com os contabilistas, que são uma classe parceira de todas as empresas, parceira de todas as indústrias, comércios, e, na verdade, para muitas pequenas e médias empresas, na verdade, são os grandes gestores. Então, na hora que a gente conversa com vocês, eu tenho certeza que nós estamos conversando com os donos das empresas, com os operadores das empresas, e na hora que a gente oferece um produto por meio de vocês, com certeza a nossa assertividade é muito maior. O Silvio desenvolveu com a Dina esse trabalho do FAP, realmente ele tem hora que ele peca pela humildade, mas ele podia ter dito que na Fiesp, num primeiro momento, ele economizou R$ 700 mil,
e agora ele fez uma revisão e na Fiesp ele está economizando mais R$70 mil. Então, na verdade, ok. E não é que é uma folha razoável, mas não é que tem tantos funcionários. E a gente tem colocado empresas para dentro de um número pequeno, médio ou grande de funcionários, não importa, mas a central de FAP ela consegue fazer a gestão e ajudar que as empresas tenham essa maior assertividade, essa redução de custo, como o Silvio costuma dizer, do único tributo que a gente tem controle. Então eu agradeço a vocês, agradeço ao Batistão, a parceria com vocês, e estamos sempre à disposição para trabalhar junto, e tenho certeza que a Dina vai esclarecer todas as dúvidas pontuais. E eu estou aqui, se a minha internet não cair de novo, eu estou aqui, eu entro 10 vezes se precisar. Obrigado. Não, obrigado pela gentileza, cara. Nós vamos vibrar aí para o senhor ficar, que é muito importante ter todos vocês conosco. Eu só vou fazer um parênteses, assim, doutor Silvio, é importante essa puxada de orelha que o senhor deu na gente, né, nos contadores, porque é assim, a gente entra no circuito, né, Felipe, e às vezes esquece de uma coisa tão importante que é esse FAP-RAT, e eu creio, e eu acho que o Felipe também pensa da mesma maneira, doutor Silvio, que é nossa obrigação. A obrigação do CEO, do empresário, é tocar o negócio dele. Nós estamos lá para dar sustentação. Então, obrigada, viu? Gostamos. Boa tarde, pessoal. Tudo bem? É um prazer estar aqui com vocês, representando o CRC, né? E com a parceria aí com o Sescom e com a minha amiga Carla, com a professora, com o Dr. Silvio e com o Dr. Paulo. Muito obrigado aí pelo convite, né? E vamos lá, é um tema muito importante que eu já tenho perguntas aqui, tá, professor? Eu já tenho perguntas aqui justamente de acordo com essa fala do Dr. Silvio. Mas no decorrer da sua apresentação, a gente vai colocando essas perguntas para vocês responderem aí, ok? Tá joia. Por favor, professora. Iniciar a apresentação, né? A gente tem um serviço chamado Central de Inteligência aqui na Fiesp, que faz a gestão exclusiva de FAP e de RAT, né? Por quê? Porque hoje é o único tributo administrável que a gente tem, né? Esse tributo, ele se refere ao estabelecimento, né? Não ao CNPJ raiz, e a empresa que acidenta mais tem uma tributação maior do que aquela que acidenta menos, né? Então, a gente costuma frisar muito isso, que é um tributo que foi criado para que as empresas investissem em saúde e segurança e melhoria dos seus ambientes de trabalho, reduzindo o número de afastamentos previdenciários. Ele é calculado da seguinte maneira. Tem o RAT, que é um percentual único para todas as empresas dentro de um QNAE, que varia de 1%, 2% ou 3%. Todas as empresas que estão no QNAE têm o mesmo RAT. O FAP, ele é um percentual calculado de acordo com a acidentalidade da empresa e ele varia por CNPJ, estabelecimento. Então, se uma empresa tem 5 CNPJs diferentes, ela vai ter 5 cálculos diferentes. E ele vai no intervalo de 0,5 a 2. E o RAT ajustado, que é o que efetivamente vai ser aplicado na folha de pagamento, é o RAT do decreto versus o FAP, tá? Calculado individualmente, divulgado em setembro de cada ano, para início de vigência em janeiro. E ele incide, inclusive, sobre o 13º salário, né? Então, são 13 vigências que a empresa vai pagar aquele percentual. Ele traz o raciocínio de bônus versus malus, ou seja, tudo que é inferior a 1 é considerado a faixa bônus, porque você está pagando menos do que as demais empresas que estão dentro daquele QNAE, né? Antigamente, a gente tinha o SAT, que ele era fixo, 1, 2, 3%, independente da acidentalidade. Então, as empresas que acidentavam muito pagavam o mesmo que as empresas que acidentavam pouco, né? A partir da criação do FAP, lá em 2007, trouxe esse conceito. Então, aquelas empresas que têm mais acidentes vão estar na faixa malus e vão pagar mais, né? Importante falar, todo o cálculo do FAP, ele vai impactar nas 3 vigências sobre a massa salarial da empresa. Então, qualquer variação que a gente tenha no FAP, quando ela multiplica pelo RAT e é aplicado sobre a folha de pagamento, a gente está falando na casa de muitos reais aí, né? Então, é um valor considerável. E cada ocorrência de acidente de trabalho, ela é computada durante 24 meses mais os 2 13º salários. Então, um acidente que a empresa
afaste o funcionário pelo INSS por motivo de acidente de trabalho, vai ter um impacto em 26 folhas de pagamento. Tá? E ele é calculado com base em três índices: frequência, gravidade e custo. Né? A frequência é o número de ocorrências versus o número de trabalhadores na folha de pagamento, né? Então, a frequência de acidentes que você tem relacionado ao número de funcionários. A gravidade, ou seja, quanto mais tempo de afastamento o trabalhador precisar para se recuperar, maior vai ser o índice de gravidade. E aqui a gente chama especial atenção para dois tipos de benefícios. O B94, que é aquele benefício que é pago em caráter indenizatório pela Previdência, pela redução da capacidade laboral. E a aposentadoria por invalidez acidentária, né? Aquela aposentadoria que o INSS concede quando o trabalhador não tem condições de retornar ao trabalho. Esses dois benefícios, eles têm um peso muito grande, porque eles são benefícios de muito longa duração. Então, o custo desses benefícios com a Previdência é muito alto, né? E 15%, de fato, com o custo dos benefícios pagos pela Previdência. Então, aqui a gente já tem algumas missões a fazer, né? Então, se a empresa investe em saúde e segurança, fazer análise dos seus acidentes de trabalho e entender o tempo de afastamento, entender se a empresa tem programas de redução desse tempo, programas de reabilitação, programas de retorno assistido, troca de função. Então, tudo isso que faz com que reduza o tempo de afastamento do trabalhador vai impactar diretamente nos índices do FAP. Aqui uma continha boba de padaria, né? Então, a gente tem ali o RAT 3%, um FAP de meio, você vai incidir 1,5% sobre a folha de pagamento, ou se você estiver na pior faixa, essa contribuição passa para 6%. Então, vejam, o range é muito grande, né? De 1,5% a 6%. Então, tem muita coisa para ser feita nesse range que pode ser trabalhada para reduzir esses indicadores. E quando a gente fala de FAP, a gente fala essencialmente de práticas prevencionistas. Por quê? Quando o trabalhador está intramuros, a gente sabe o que está acontecendo com a saúde dele, a gente sabe se ele está apresentando atestado, como ele está lidando com o afastamento, como a saúde e segurança conseguem atuar com esse trabalhador. A partir do momento que ele vai para o INSS, saiu da minha mão, fica na mão do perito. O perito que vai dizer quanto tempo ele vai ter de afastamento, né? Hoje a gente tem aí uma demora de perícia, mesmo a perícia documental, né, que é a perícia do ateste médico, que a gente chama, de 45 dias, então, se o trabalhador fica os 15 primeiros dias de atestado médico, vai para o INSS, minimamente 50 dias afastado você vai ter, 50 dias de um funcionário fora da sua linha de produção, correndo o risco do perito entender que o que ele tem é relacionado ao trabalho e concedendo um benefício de acidente, mesmo que você não saiba disso, né? Então, o melhor caminho para a gestão de FAP é sempre a prática prevencionista. Conhecer a saúde do trabalhador, utilizar o exame ocupacional não só como uma formalidade, mas como uma forma de rastreamento de algum problema inicial. E, principalmente, olhar os atestados médicos que esses trabalhadores têm entregado e fazer a análise do absenteísmo. Onde o funcionário está adoecendo? Qual é o motivo desse adoecimento? Ah, tem tido queixa de dor lombar, tem tido queixa de dor muscular, tendinite. Tenha um ergonomista, faça uma análise do posto de trabalho para evitar que esse trabalhador vá para o INSS. Como eu falei, foi para o INSS, a gente não sabe o que vai vir de lá, tá? Professora, desculpa te interromper, mas tem uma pergunta aqui bem interessante, vou pegar o gancho do que o Dr. Silvio falou sobre cadastro, tá? Quem mandou essa pergunta foi a Ivanilda Amaral, da Pisalha Distribuidora. Impactos legais do cadastro errado do FAP. Quais são os impactos legais desse cadastro errado do FAP? Você poderia explanar para a gente, por favor? De FAP e RAT. O RAT aumentado. E o FAP, né, também. O enquadramento é fundamental. E se ele está enquadrado errado, ele pode corrigir no primeiro ano do ano seguinte. Uhum. Se é para isso, ele tem que fazer essa... como é que chama... quando vem a contestação. Fazer a contestação durante o mês de novembro, para que em janeiro do próximo ano ele possa ter acertado esses números. Agora, o que ele pagou errado, ficou. Legal. E já vou aproveitar para mais uma, tá? Desculpa, só mais uma. A Fernanda de Castro, da Micro, ela é microempresária. Quais os documentos necessários para contestação desse FAP?
ela vai precisar acessar a página da Previdência e verificar o que ela vai contestar, o que foi computado errado para que ela faça a contestação. A contestação é eletrônica e ela não permite nenhum upload de documento, né? É textual. Então, ela vai colocar ali as contrarrazões para as quais ela está pedindo a exclusão daquele dado que foi computado errado. Tá? Ela pode deixar essa documentação à disposição da Previdência, se a Previdência entender que tem necessidade de buscar outros documentos da empresa, ela oficia a empresa para isso. Mas na contestação, ela não consegue fazer nenhum upload. Tá? Eu vou falar um pouquinho mais para frente sobre contestação e aí a gente detalhe um pouquinho mais. Só um detalhe, a contestação acaba dia 30 de novembro desse ano. Ótimo. Todo mundo teve conhecimento do seu FAP até 30 de setembro. Durante o mês de outubro é uma questão de avaliar tudo o que está acontecendo. Em novembro você tem que contestar, desde que você tenha as informações, o que o INSS está onerando através da consulta direta com a Dina falou. Quer dizer, esse trabalho, que é um dos trabalhos da Fiesp, é fundamental para a contestação, porque às vezes a empresa desconhece o que aconteceu. Porque ou foi errado, ela desconheceria mesmo, ou foi algum fator que foi alterado, não espelha bem aquilo que aconteceu. Então, eu acho que essas são as contestações possíveis. Perfeito, doutor. Dina, por favor. Nexo técnico epidemiológico. O que a Previdência fez lá em 2007? Ela pegou uma lista de doenças, né, através do CID, e relacionou com o CNAE da empresa. A partir da existência de dados epidemiológicos, ela passou a entender que aquilo tratava-se de acidente de trabalho. Então, se você está num CNAE que tem, por exemplo, tendinite como ocupacional, se um trabalhador se afastar pela Previdência, aquilo automaticamente é considerado como um acidente de trabalho, sem a empresa ser informada disso e sem que a empresa faça a abertura da CAT. Então, aqui também é importante olhar essa questão do CNAE, porque muitas vezes um CNAE difere do outro na lista de doenças, presumidamente, do trabalho. Então, algumas empresas têm ali, só para vocês terem uma ideia, conjuntivite como ocupacional. Então, o trabalhador adquiriu uma conjuntivite que eventualmente complicou, precisou se afastar pelo INSS, esse benefício pode ser considerado como um acidente de trabalho, né? Então, é importante também olhar quais são os CIDs que estão dentro do grupamento CNAE na hora de fazer o enquadramento da empresa, tá? Isso tudo influencia. Se esse benefício for concedido por aplicação do nexo técnico sem a emissão da CAT da empresa, ele tem todos os reflexos de um acidente de trabalho normal. Ele vai gerar estabilidade de 12 meses após a alta, recolhimento do fundo de garantia durante todo o período de afastamento. Ele pode se tornar um processo trabalhista, principalmente se a empresa não fizer a contestação, ou seja, o INSS caracterizou aquele benefício como original do trabalho, a empresa não contestou, ela não se defendeu, ou seja, ela reconheceu que, de fato, aquela doença o trabalhador adquiriu no ambiente de trabalho, né? Então, a gente tem visto cada vez mais pedidos de processos trabalhistas, incluindo doenças ocupacionais. Então, esse é um ponto super importante, porque muitas empresas, Felipe, elas falam, a gente não contesta porque demora. De fato, demora. Só que se você não contestar, você está assumindo a culpabilidade, né? Então, faça a contestação, crie ali um histórico de documentos comprovando que a empresa não teve culpabilidade naquele afastamento, porque isso pode ser usado também num processo trabalhista, tá? E ele pode também motivar as ações regressivas do INSS. A gente tem visto cada vez mais isso acontecer. São ações que o INSS cobra da empresa o custo que ele teve com o afastamento do trabalhador, porque ele entende que a empresa negligenciou a prevenção de acidentes, né? Então, ela repassa para a empresa toda a despesa que ela teve com aquele afastamento. Então, um único benefício pode representar um custo muito alto para a empresa. E esse benefício, ele vai entrar no FAP, tá? Mesmo que você apresente a contestação, e a contestação ela tem que ser apresentada no momento da concessão do benefício, né? Então, no momento que o INSS dá o benefício para o trabalhador, ela tem que ser contestada. Ela vai ser computada no FAP e ela deve ser contestada também no FAP, tá? Então, são dois momentos em que eu contesto esse enquadramento, tá? Um na concessão do benefício
em que a empresa vai dizer para o INSS que não teve culpa por aquele afastamento, e quando ela for computada lá no FAP, ela novamente vai dizer esse benefício não pode estar aqui porque ele está pendente de julgamento de uma contestação. Tá? E a gestão eficiente, ela é multifatorial, né? Ela passa pela saúde ocupacional, né? A equipe de saúde da empresa que vai fazer o monitoramento da saúde do trabalhador e entender o que está acontecendo com ele, né? Recursos humanos e folha de pagamento, que vai fazer a gestão dos afastados, conhecer o que está acontecendo com os seus trabalhadores, né? Onde eles estão se afastando, o que está acontecendo. A contabilidade, que é quem vai dizer qual é o KNAE que a empresa está enquadrada ali. Então, veja, vocês estão diretamente envolvidos nesse processo. Tudo cai para o contador, né? Não, eu estou colocando para todo mundo aqui, cada um com o seu papel. Claro. Cada um com o seu papel. Felipe, ela dividiu os quadrantes, ela dividiu. Isso. É que nem o doutor falou, né? Tem que fazer, o doutor Silvio, tem que fazer um cadastro perfeito. Né? Então, cabe ali ao contador, ao jurídico, analisar bem os fatos, analisar os documentos, analisar a KNAE, justamente para verificar onde a empresa se enquadra. Né? Eu acho que tem que ser um trabalho a quatro mãos aí no caso. Né? Exatamente. E, Felipe, tem um detalhe. Isso pode ser alterado anualmente. Ou seja, você está no rato errado, se você reestudar juridicamente a coisa e puder corrigir o que nasceu, não, nenhuma ilegalidade, nada, mas hoje a Dina estava me dando um exemplo com a da indústria farmacêutica. Eu trouxe. Ela vai dar um exemplo para vocês que é tipicamente problema de descrição de KNAE. Vamos lá. Então, legal. Só para mostrar que o assunto ele é um pouquinho complicado e tem muitos agentes envolvidos no assunto, né? Aqui a cronologia do FAP, então, nossa, deu uma cortadinha no slide, mas vamos lá. As ocorrências que a gente está pagando agora, em 2023, foi o que aconteceu em 2020 e em 2021. O que aconteceu em 2021 e 2022, que foi publicado agora em setembro de 2023, para a gente pagar em 2024. Então, vejam que uma única ocorrência, ela é computada em 24 meses mais os 2/13º salários. Alô. Né? Então, às vezes, a empresa fala assim, mas se eu vou fazer gestão disso, eu vou gastar dinheiro com isso, para quê? Porque como é que a empresa vai saber agora, em 2023, o que aconteceu lá atrás, em 2021? E ela também, muitas vezes, acontece o quê? Eu contestei o FAP, eu pedi a exclusão do insumo de 2022, por exemplo, mas ela vai repetir em 2024. Então, eu vou ter que entrar de novo e vou ter que contestar de novo, porque ela vai estar ali computada novamente. Né? Então, é importante chamar atenção na importância de você ter um sistema estruturado que faça a gestão disso e que acompanhe ano a ano tudo o que está acontecendo, porque os dados se repetem, os dados precisam ser contestados duas vezes. Né? Então, muitas vezes a empresa fala, mas eu já contestei o ano passado. Contestou ano passado, não foi julgado ainda, vai contestar de novo. Tá? E aqui eu trago a distribuição do FAP de 2024, né? Então, aqui é um dado oficial da Previdência, né? Desde 2014, eles têm feito esse acompanhamento. São percentuais de estabelecimentos que estão na faixa bônus, que estão na faixa neutro, que estão na faixa malus. Aqui a gente tem dois recados, né? Um muito bom, que as empresas estão reduzindo a sua acidentalidade, né? Então, veja, somente 3% dos estabelecimentos estão na faixa malus, né? Tiveram acidentes de trabalho computados pela Previdência, mas como o FAP ele é calculado com base em comparação, se o seu concorrente está prevenindo, está reduzindo, o seu FAP vai ser maior que o dele, então você vai pagar mais que ele, né? Então, muito bacana, as empresas estão investindo em saúde e segurança, mas é necessário que todos façam isso, porque senão você vai pagar a conta mais alta do que o seu concorrente, tá? Aqui é um exemplo de uma empresa. Vejam, é um CNPJ, né? Ele tem uma série de filiais. Um CNPJ dele está no KNAE 2312, ele teve FAP meio. O outro KNAE dele é o 4530, ele teve o FAP de 1.93. Aqui, para vocês terem ideia, foi uma única ocorrência. Uma única ocorrência jogou ele para quase a pior faixa do FAP, foi muito próximo a 2. Tá? Então, a importância de você fazer a caracterização do KNAE corretamente para esse tipo de informação estar correta.
Aqui, nesse, no caso desse KNAI 4530, é um KNAI que tem muitas empresas, mas com pouquíssimos funcionários. Então, ela tem uma acidentalidade muito baixa, né? São poucas ocorrências registradas. Então, uma única ocorrência dessa empresa fez com que o FAP dela fosse altíssimo, tá? Então, muitas vezes as pessoas têm dúvida, ah, mas eu posso ter KNAIs diferentes em CNPJs e estabelecimentos diferentes? Pode, pode sim, tá? Isso daqui é um exemplo típico disso. E aqui eu trago o exemplo que a gente estava conversando agora há pouco com o Dr. Silvio. Dentro de um grupamento de KNAI, a gente tem aqui, por exemplo, fabricação de medicamentos alopáticos para uso humano, RAT 3. Fabricação de medicamentos homeopáticos para uso humano, RAT 2. Fabricação de medicamentos fitoterápicos para uso humano, RAT 2. Olhando a princípio, o que a empresa faz? É fabricação de medicamentos. Coloca no primeiro. Só que ela, nessa jogadinha aqui, ela tem 1% de diferença do RAT, e ela vai ter diferença dos NETEPs dela, e ela vai ter diferença também da concorrência dela, né? Então, é importante se atentar bastante a isso. A tabela do KNAI que é utilizada no decreto 10.410 é a 2.3, né? Também, às vezes, tem dúvida, porque no decreto anterior era a 2.0, né? Hoje já é a 2.3. Então, veja, dentro desse grupamento de fabricação de medicamentos, você já tem uma variação aqui imediata de um RAT de 2 para 3%. Tá? Fabricar medicamentos homeopáticos é mais barato do que alopáticos. Evidente, né, doutor? Ô, professora. E o trabalho que a gente faz, levando em consideração tudo isso, né, que a gente falou aqui, o FAP e o RAT, eles levam em consideração muitas variáveis, né? São muitas particularidades, né? Então, a Fiesp entendeu que deveria estar atuando frente a isso, né? E criou a central de inteligência para apoiar as indústrias na gestão tanto do FAP como do RAT, né? A gente tem um software hoje que faz o acompanhamento semanal de tudo que está acontecendo no CNPJ da empresa no INSS. Então, toda vez que você tem um afastamento e o benefício é concedido, a gente identifica a espécie, a gente comunica a empresa fica sabendo a data da alta. Se for um benefício concedido como acidente indevidamente, a gente prepara a contestação, orienta a empresa para protocolar a contestação do benefício. A gente faz análise do perfil de absenteísmo de curto prazo da empresa, ou seja, todos os atestados médicos a gente analisa e gera uma série de relatórios para apoiar a gestão, né, transformar o dado em informação inteligente, direciona qual setor mais tem tido afastamento, se entra um atestado médico na plataforma que tem um CID que pode se tornar acidente, os e-mails que estão indicados recebem um alerta disso para que aquele trabalhador seja avaliado, seja examinado pela medicina do trabalho, se há necessidade de troca de função, enfim, uma série de ações preventivas, né? Porque, como eu falei, o importante é a gente prevenir esse afastamento. A gente faz o monitoramento das contestações, tanto no âmbito do benefício quanto do FAP. Anualmente, a gente entra no FAP da empresa, verifica tudo que foi computado lá, todos os desvios que houverem, a gente contesta, a gente orienta e acompanha, né? Então, a gente tem um software hoje com uma massa de dados bem considerável, né, e que apoiam a empresa muito além só do FAP. Então, por exemplo, às vezes precisa desligar um trabalhador e não sabe se ele está afastado ou se ele está ativo, a gente consegue verificar. Muitas vezes o funcionário já se aposentou, a empresa não está sabendo. Uma série de dados que conseguem apoiar a empresa na tomada de decisão. E vai além, né? Muitas vezes a empresa tem um RH que não sabe se pode afastar o trabalhador, se não pode, se aqueles CIDs podem ser somados para um afastamento. A gente apoia em toda essa orientação, em todo esse suporte técnico previdenciário, tá? Acho que era isso. Bom, a Dina é uma só, tá? Só para você saber. Não, o que eu acho é o seguinte, eu acho que o assunto é tão complicado e precisa de um nível de conhecimento bastante grande. Para isso, nós fomos desenvolver uma plataforma, que não é a Dina, quer dizer, ela está nos ajudando, e ela entende do assunto, mas ela não tem um tempo hábil para fazer tudo isso, a não ser
a gente tem uma plataforma. Então, a gente tem essa plataforma. E eu estou entendendo o seguinte, as indústrias que fizerem parte do grupo, elas podem ter um programa do SESI, Saúde e Segurança do Trabalho. Ou seja, detectar dentro das indústrias pontos possíveis de acidente ou pontos possíveis de uma temperatura excessiva e coisas desse tipo. Então, eu acho que essas duas coisas, sou muito sincero com você, eu acho que o contador devia indicar, porque é impossível ele ter uma amplitude de conhecimento dessas coisas todas, ainda mais com o Brasil, que sai uma lei por dia. Então, eu acho que esse serviço que o SESI está fazendo, esse serviço que a Fiesp está fazendo, eu acho que não é um serviço que vai tornar um custo absurdo, é bem baixo, e, ao mesmo tempo, traz para a empresa uma tranquilidade de conhecimento de dados. Aí cabe ao contador ou cabe a quem de direito na empresa verificar isso e levantar o problema. Então, é um assunto bem complexo. Eu tô, cada vez que eu ouço a Dina falar, eu aprendo uma coisinha. Então, você realmente tem muita coisa envolvida. E eu quando critiquei o advogado e o contador, é só na criação. Agora, no resto, não dá para acompanhar. Realmente é complicado. Quer dizer, você tem um afastamento por gripe lá numa sessão, 3, 4 afastamentos, aí o programa, a plataforma identifica isso e transmite para a empresa, ou, por caso, se o SESI estiver fazendo assessoria, transmite para o SESI para que ele possa tomar conhecimento e tentar resolver o problema. Porque o problema está todo o seguinte, ele acontece. Então, quanto mais você puder prevenir, você vai ter uma possibilidade de menos acontecimentos. Tá? E, ao mesmo tempo, mesmo acontecido, você vai ter uma forma de tentar minorar o seu problema. Então, eu acho que é uma equação que deveriam as empresas prestar atenção. Eu acho que o contador pode ser um veículo muito importante para isso, tá certo? E a gente está, eu acho que a gente está à disposição. Eu acho que nós temos um produto muito bom, que realmente é um produto que nos ajuda a resolver. Nós temos um produto Dina, mas também tem outros produtos que nos ajudam a resolver, tá? Então, eu acho que é fundamental esse entrosamento e esse nível de conhecimento para que as empresas saibam que elas têm esse problema. E aí cabe ao contador, ao jurídico, ou quem quer que seja, levantar esse problema dentro da empresa. Porque se você fizer uma pesquisa em RHs, por exemplo, mesmo que ele seja muito bom, ele não tem um nível de conhecimento constante para que isso possa ser resolvido. Então, eu acho que uma terceirização de algumas coisas eu acho fundamental. Você vai ficar tranquilo que o problema vai aparecer. Como é que você vai resolver? A gente vai ajudar, mas o problema existe. Então, eu acho que é importante acender a lanterna no problema e aí ver como é que faz. Então, eu acho que esse é um ponto fundamental para que as empresas tenham tranquilidade no assunto FAP e RAT e acidentes. Então, eu acho que era isso que eu queria tentar transmitir, porque eu acho importante, e para mim é muito frustrante, se você quer saber, eu já cheguei com amigos que têm empresa, falei, não, você vai fazer. Porque se você não fizer, você vai bobear e você vai pagar. E vai pagar, e caro. Quase briguei com o cara, porque eu falei, você é um imbecil não fazer. Porque, sabe, é uma coisa que beneficia todos. Sim. Por isso, doutor, por que não fazer. Eu não coloco como uma crítica ao contador, ao jurídico, a quem quer que seja. Não é uma crítica, não é uma crítica, assim, é uma flag que o senhor está levantando ali, que ó, todos precisam de atenção, todos precisam dar mais atenção a esse tema, porque é um tema muito sensível. Até a Dina passou aí, qualquer fator que tiver errado ali, quem vai ser penalizado é o empresário, não tem o porquê. Então,
É muito interessante isso. E partindo desse pressuposto aí, Odina, você falou de uma gestão eficiente, né? Nós temos uma pergunta aqui do Matheus Reis, da Grant Thornton. Como fazer uma gestão inteligente, no caso, com mais de 100 estabelecimentos? Você pode dar um exemplo para ele, Felipe, ou explanar, por favor? Ele precisa ter um software para isso. Tá? Não puxando a brasa para a nossa sardinha, a gente tem um software especializado nisso, né? Legal. Em que a gente compila os dados, a gente mantém o histórico. Então, agora que saiu o FAP, eu sei o que aconteceu lá atrás em 2020, a gente tem por funcionário um extrato de benefícios, um extrato de atestados médicos. Então, ele precisa organizar isso de uma maneira inteligente. E com 100 estabelecimentos, fazer isso em Excel é um esforço hercúleo, né? E eventualmente vai falhar alguma coisa, vai sumir alguma linha, então ele precisa de um software que suporte ele nisso, que mantenha esse banco de dados atualizado para facilitar o dia a dia dele e principalmente quando ele tiver alguma ocorrência, ele está seguro do que ele precisa fazer. Posso falar um negócio aqui? A não ser que a Dina diga que eu sou completamente irresponsável. E esse é um dos objetivos, quer dizer, nós estamos buscando com vocês, eu já falei com o Batistão e podemos falar com o CRC também, nós estamos buscando com vocês fazer um convênio justamente para que vocês possam, como um sindicato filiado nosso que não sejam, oferecer o produto para a base de vocês e a gente centralizar em vocês e colocar as dúvidas de vocês como para vocês utilizarem a nossa central como sendo de vocês. Nós temos uma parceria de longa data com vocês, e eu acho que as empresas que vocês atendem, mesmo as não industriais, eventualmente, nós podemos colocar na nossa central, e a gente vai ajustando, se eventualmente uma Dina não for suficiente, ela vai arrumar dinazinhas com ela, e ela vai ficar feliz com isso, e a gente potencializa esse nosso investimento na central, conjunto com vocês, atendendo vocês e ajudando a fazer a gestão para a base de vocês. Dina, se eu falei tudo errado, você disse que é mais uma mentira, porque aqui a gente não combina nada, né? É na hora. Mas eu acho que essa é a ideia de uma parceria que a gente tem com vocês, de crescer, de fortalecer e de estar cada vez mais unido, porque nós, a bem da verdade, temos o mesmo interesse, que é representar o melhor possível as nossas empresas. Então, eu acho que a ideia na minha cabeça e do Silvio também é essa, é potencializar isso. Eu acho que o Silvio vai ser uma âncora importante dentro desse processo. Quer dizer, vocês levando isso, vocês estão levantando aquele problema que pouca gente tem conhecimento. Exato, doutor Silvio, exato. E aí você vai poder realmente... Eu sou muito sincero com você, acho que tem 50 mil indústrias em São Paulo. Eu vou ser muito sincero com você, se 10 mil conhecem o problema, é muito. Tá? É um negócio assim assustador. Vocês devem ter amigos que têm empresa. Pergunte para o cara se ele já ouviu falar nisso. Porque eu acho que era um fato que não era levado em conta em 2007 que ele foi criado. Uhum. Tá? E o pessoal entendeu como uma criação normal, que é, mas que ele não tinha entendido que ele tem defesa para isso. Ou seja, ele pode administrar, como a Dina falou, esse troço foi criado para que as empresas tivessem esse problema mais bem levado, mais bem atentado, para que realmente o FAP fosse baixo e o RAT baixo. Tá? Mas aí virou um peso, porque ninguém entendeu essa mensagem, e virou um peso de custo para todas as empresas. Então, eu acho que o SESCOM, tem aí um conhecimento em nível de empresa, eu acho que se vocês levantarem esse tipo de problema, fazendo a parceria que o Paulo está fazendo, eu acho que nós vamos poder prestar serviço e, fundamentalmente, vocês, que são vocês como contador, vão prestar um serviço, tá certo? Para as empresas, levantando uma bandeira que precisa ter. Senão o mastro vai cair e não vamos botar tudo embora. Bom, doutor Silvio, o objetivo é esse, né? Eu penso que essa live, ela trouxe holofotes para esse tema,
que é uma coisa que a gente realmente acaba, não, a gente não acaba esquecendo, mas não evidencia tanto, né? Ah, e aí, reduzir custo, oferecer isso para o nosso cliente, para as empresas, é fundamental. Sempre foi, neste momento, mais ainda, né? Uhum. E aí, eu entendi que a gente tem um site, né? O acesso dessa plataforma é independente do site, é isso? É uma plataforma separada, é um produto separado? Eu queria entender um pouco, por favor, professor, doutores. A central de inteligência, ela é uma prestação de serviços, né? Então, a empresa faz adesão, no caso, através do Sescom. A gente contata a empresa, solicita uma base de dados de funcionários, uma série de dados cadastrais, e a gente passa a fazer o monitoramento do CNPJ da empresa e dos atestados médicos. Tá? Certo. A plataforma em nuvem, a empresa pode ter acesso. Em nuvem. A empresa pode ter acesso, se ela entender que precisa buscar as informações just in time, senão a gente faz o envio de relatórios periódicos. Tá? Para apoiar ela na gestão. Perfeito. Tá? Então, a empresa define a maneira que ela prefere trabalhar. Tá. Não, sim, doutor Silvio, doutor Paulo, vamos conversar com o nosso presidente, aliás, ele pediu esse tema, né, para fazer com vocês, em parceria com o CRC, e a gente vai alavancar boas coisas dessa live. Felipe, muito bom. Tem mais alguma pergunta para nós? Tenho uma pergunta, e já partindo dessa questão aí de redução de custo, né, que você bem colocou, né, Carla? Então, Dina, tem uma outra pergunta aqui, ó, do Edenilson Maziero, tá, do grupo Pissarra, isso. Como contestar o cálculo caso esteja errado? Então, a empresa já contratou, já está tudo bonitinho, constatou que o cálculo está errado mesmo, de fato. Então, como contestar esse cálculo caso esteja errado, de fato? Felipe, quando você acessa o FAP, você vai verificar tudo o que foi computado pela Previdência ali naquele cálculo, né? Os benefícios, a massa salarial. Vamos supor que seja o número médio de vínculos que vai impactar no índice de frequência. Ele informou um número e a Previdência considerou outro. Então, ele vai entrar naquele insumo ali, ele vai clicar naquilo ali e vai escrever o que está errado. Então, por exemplo, se foi número médio de vínculos, ele vai dizer que conforme o E-Social, o número informado foi tal, peço recálculo. Um benefício que está contestado. Então, ele vai entrar naquele benefício ali no formulário de dados do FAP, pontualmente naquele caso, e vai dizer o benefício em questão deverá ser considerado, e aí faz as contrarrazões, né? Então, se ele não for cliente, ele vai ter que entrar por conta dele. Se ele for nosso cliente, a gente faz tudo isso para ele, valida com ele e protocola. E lembrando uma coisa, que até 30 de novembro ainda temos chance de contestar. Legal. Então, todo esse trabalho ele está contemplado no serviço prestado aí por vocês, né? Isso daí, sim, é bem importante, porque a pessoa já vai ter uma noção do valor que pode ser contestado, obviamente, todo o trabalho a ser executado por vocês, como ente público e assim por diante, fica mais fácil, né? Mais cômodo para o empresário, de fato, né? Isso é muito importante. Felipe, uma sugestão. A gente podia pegar as empresas que vocês têm mais, vamos dizer, mais liberdade e tentar com elas fazer uma experiência com os FAPs delas. Só para a gente fazer isso rápido e mostrar o que pode ser feito e qual é o grau de problema e qual é o grau de solução que pode ser dado. Um levantamento, né, doutor Silvio? Eu acho isso importante. A gente podia pegar umas empresas que vocês têm uma liberdade para conversar e a gente tentar fazer isso e aproveitar, passaria para a Dina no nome das empresas e a Dina entraria em contato, se fosse o caso, com quem de direito na empresa para complementar uma possível explicação que vocês já deram. Ótimo, eu já vou chamar o pessoal que está aí no YouTube. Pergunta, se tiverem perguntas, pode colocar aí no chat em relação ao FAP, em relação à ferramenta também, né? Eu acho que vamos aproveitar a Dina aí, que é a mestra nessa questão da ferramenta, né, doutor Silvio? O que é importante? Pois não, doutor Silvio.
Não, a Dina tem um pleno conhecimento disso. Ela trabalhou com isso praticamente parte da vida profissional dela. Então, ela tem conhecimento e, acima de tudo, ela tem casos que ela fez e resolveu. Porque não adianta a gente ter só conhecimento. Com toda essa palestra da Dina, não sei fazer nada do que ela falou. Tá? Então, ela tem vivência disso. E para ela tudo é fácil. Para a gente é uma dificuldade. E é fácil mesmo, porque ela é o dom, né? Cada um com o seu dom, beleza. Né? Beleza. Quer dizer, ela viveu isso. Então, legal. Realmente é uma oportunidade da Dina estar conosco, a gente ter essa plataforma para resolver esses problemas. Então, eu acho que o momento é muito oportuno para a gente pegar algumas empresas e mostrar o que é possível fazer. Uhum. E acho que vocês, como contadores, se vocês puderem levar para empresas que vocês trabalhem profissionalmente ou que vocês conheçam as pessoas com mais liberdade, eu acho que valeria a pena colocar essas empresas para dentro, num primeiro momento, e ver o que a gente pode ajudar. É como a Carla falou, né? Então, cada vez mais o contador está inserido dentro da empresa, dentro do know-how do seu cliente, né? Então, nada melhor do que o contador levar coisas boas, né? Ainda mais redução de custo para os empresários, né, Carla? Isso, depois ele tem um custo, ele fala, mas quem foi o culpado de eu ter esse custo, não me alertou? Foi o meu contador. Quer dizer, não precisa ser assim. O mundo é bonzinho. Quando eu falei de que a gente jogou holofotes com esse tema, né, com essa live, é justamente por isso, porque a gente tem tudo na nossa mão. Né? A nossa base é riquíssima, né? E a gente tem que, sim, trabalhar com análises, trabalhar com análise de dados, entendeu? E é o nosso papel. E complementando isso que você disse, se a gente não tem contestação, a Previdência acha que está certa. Pois é, está tudo bem, eles estão recebendo, né, Dina? Então, para eles é cômodo, né? Já eles vão fazer um mandato de prisão para a Dina. Não, Dina. Tira a Dina de cena. Queima de arquivo, né, doutor? Pelo amor de Deus, Felipe. Eu tenho mais uma pergunta aqui, Dina. Que ótimo. É da Cláudia Regina, da Silo e Silo Auditores, né? O CAT sem afastamento previdenciário influencia no fator? Não. Essa pergunta acontece muito porque, antigamente, quando ele foi criado, toda abertura de CAT gerava uma ocorrência, né? Hoje, não mais, somente os benefícios. Então, aquela CAT que gerou um afastamento superior a 15 dias. Tá? Então, necessariamente, precisa ter um afastamento previdenciário. Legal. Só curiosidade para vocês. O acidente de percurso saiu do cálculo do FAP a um esforço da Fiesp. Tá? Isso foi uma das vitórias que a gente conseguiu, mas nem sempre a gente consegue. Então, a gente tem que elaborar isso para chegar ao ponto que a gente tem que mostrar para o governo o seguinte, ó, isso que você está fazendo está errado. Está errado. Vamos fazer de uma maneira correta, nós temos dados, estamos fazendo, as empresas estão já conhecedoras profundas do problema, então vamos discutir isso como uma teoria válida, não um cálculo matemático ou financeiro, entendeu? Eu acho que isso é fundamental para nós. É fundamental para nós, justamente. E para a sociedade também, né, doutor? Ah, isso daí é muito importante. É que nem foi dito por todos, né? Eu acho que essa união, esse trabalho a quatro mãos, o holofote que essa palestra da Dina está jogando para o pessoal, vai ser muito importante para o crescimento, né? E o foco maior nesse tema, né? Porque essa é muito sensível, né? Para todo empresário. E se a gente não der atenção, vai ficar no comodismo. E não é a intenção, né? A gente precisa cada vez mais fomentar essa... E o jogo pode virar contra, né? Exato. Bom, e temos tempo, né, doutor Silvio? Temos tempo para contestação, então... Sempre há tempo. Sempre há tempo, justamente. O Felipe, temos mais perguntas ou...
Por enquanto não, Carla. Tá. Por enquanto não. Então, eu creio assim, que depois desta apresentação vão surgir muitas perguntas, a gente vai estar nós vamos ter muitas visitas no canal, com certeza, né? E vamos sim levar o pleito lá para o SESCOM, o Felipe CRC, que eu acho que é fundamental, é totalmente relevante, pertinente, né? Então, eu acho que a gente pode ir caminhando aqui para os nossos finais, o nosso encerramento. Eu queria, assim, comentar com vocês dois próximos eventos que vamos ter no SESCOM. A gente tem o workshop do Núcleo de Jovens Empresários, que será dia 28 do 11, com a trilha Gestão Inovadora da Qualidade, no Cubo do Itaú. Então, entrem no nosso site e se inscrevam, participem, para garantir a sua vaga. E vamos ter a nossa próxima palestra online, dia 7 do 12. Nosso ano está acabando, hein, gente? Com o tema Estratégias para Construir e Manter Equipes de Alta Performance. Já, as inscrições também estão abertas. Entre no nosso site para vocês estarem participando e contribuir para o crescimento de vocês na base do conhecimento. Agora eu agradeço, né, em nome do SESCOM, a participação de todos, né, dos doutores, do Felipe, da mestra, do pessoal que nos assistiu até agora, e passo a palavra assim, para o Felipe, para as considerações finais, depois a mestra Dina e os nossos doutores. Por favor, Felipe. Obrigado, Carla. Eu só tenho a agradecer, né? E estou muito honrado em poder moderar junto contigo, que é uma grande amiga minha, de vários eventos aí, né, Carla? E Dina, doutor Silvio, muito obrigado, parabéns aí pela explanação, muito enriquecedor essa sua explanação, e é um tema muito sensível que a gente precisa tratar com muita delicadeza, né? Então, em nome do presidente Maion, eu agradeço aí a equipe do SESCOM, toda a equipe aí de BEC que nos ajudou bastante, a Eli que está aí com a gente e não está ao vivo, né? Então, eu só tenho a agradecer e precisar do CRC, o CRC está de portas abertas para todos vocês, ok? Muito obrigado mais uma vez. Obrigada, Felipe. Eu só queria falar uma coisinha. Até duas. Como nós tivemos várias ideias, e eu tenho 81 anos, as coisas têm que se realizar rápido. Tá? Então, aquele negócio, não, eu vou falar, vou fazer, e nunca mais acontece, comigo não dá para ser. Porque eu já tenho uma idade que eu quero realizar algumas coisas antes. Então, eu acho que vocês estão dentro do meu roteiro de realização. Perfeito, pode deixar. Nós nos comprometemos. Conte com a gente, doutor Silvio, conte com a gente. Dina. Agradecer o espaço que o SESCOM abriu para a gente falar um pouco sobre esse assunto. A gente fica muito feliz, né, de estar levando esse conhecimento para todo mundo aí. E estamos à disposição. Doutor Schwery? Paulo Schwery, acho que quer falar alguma coisa. Não, eu pedi desculpa, que foi o Shimomoto da junta que me ligou aqui, entrou no meio do meu celular e eu estava atendendo ele 2 minutos, eu falei, pô, você está atrapalhando minha participação no SESCOM, no CRC. Ele, não, volta lá. Aí não, eu voltei, mas eu peço desculpa que eu perdi um pedacinho, mas é isso, a ideia é a gente poder trabalhar em conjunto com vocês, poder vocês utilizarem a nossa central como se fosse de vocês, e a gente desenvolver um trabalho longo e ficar mais próximo ainda e até costurar mais essa nossa parceria na medida em que a gente está usando produtos em comuns, fica mais fácil a gente estar mais próximo sempre, mais interligado e atendendo mais as nossas bases. É isso, eu agradeço, como o Silvio já fez, e a Dina também, o espaço que vocês nos deram, a oportunidade de falar para vocês, para essa base de contadores, e eu sei que isso está gravado, e qualquer outra informação que vocês precisem, a Dina está à disposição, porque ela manja para burro desse negócio, mais que todo mundo junto. Então, obrigado, gente, era isso.
Tá ok, então. Obrigado, nós agradecemos, doutor Paulo, doutor Silvio, doutora Dina, né? Porque ela já é doutora no assunto. Não tem jeito. Não tem jeito. É. Ela pediu no começo para a gente. Ela pediu para falar que não, né, Felipe? O Felipe, e assim, todos vocês enriqueceram demais, demais, demais. A nossa apresentação, agradecemos por ter liberado esse tempo para passar um tema tão importante. Então, muito obrigado e até o próximo evento. Obrigada a todos. Obrigado. Obrigado, gente. Obrigado. Tchau, tchau. Até logo. Até logo.